Boa noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa no ar, mais uma edição do nosso Operation Mesquitejo. Gente, é o seguinte, existe um rapazinho que quando eu comecei a fazer televisão, ele tinha nascido. Na verdade, o nome dele é um nome que daqui a pouco eu conto, mas pensa que ele, segundo o matemático Oswald Souza, ele já foi em 83 países. Gente, o cara conhece o mundo todo. Ele tem um quadro que mostra exatamente os lugares onde tem, de que maneira. É muito bacana mesmo. Eu conheço esse cara há muito tempo. Com vocês, dá uma olhadinha quem é. Arriba, muchacha, muchacha! Eu sou Rodrigo Ruas. Estamos fazendo Wonder of the Seas e numa bela parada em Cozumel, um paraíso mexicano, no qual eu pretendo te levar para os melhores lugares dessa ilha paradisíaca. Sejam todos bem-vindos a mais um programa muito especial. Vem comigo. Aí, Rodrigo Ruas. Tudo bem com você, não? Como é que você tá? Tudo certo. Eu tenho uma dúvida aqui. A família Ruas vem, não? Porque a minha mulher chama-se Ana Ruas, né? Você não é parente dela, não, né? Olha, dizem que é uma família só no Brasil, né? Ah, é? Mas ela é de Portugal. Descendente de espanhol. Mas você é espanhol, não? Descendente de espanhol também por parte de pai. E parte de mãe, o meu avô, que é italiano, casou com uma indígena. Ah, não acredito, eu não sabia. E por isso você deve ser meio índio, né? Eu sou meio índio, exatamente. Olha, que maravilha. Mas, gente, todo mundo reconhece lá. E, na verdade, você já fez, você começou fazendo esses programas, mas antes, olha só, antes de você ser apresentador, o que que ele era? Eu acabei de saber isso agora. Você era camareiro. Ok. Chapeiro no McDonald's. Também. Manobrista. Verdade. Garçom até ingressar na faculdade de jornalismo. É isso, cara? É verdade. Palmas pra ele, gente. Palmas pra ele, palmas. Porque o cara... Eu era engraxate, eu era um cara simples. Então, se você é um cara como nós, somos simples, não deixe de fazer o resultado. Bom, resumindo aí, você tá 17 anos no ar. 17 anos no ar. Antes de qualquer coisa, quero te agradecer pelo convite. Imagina. Eu te assisto há muito tempo. Eu também, pô. É uma referência para mim. Eu sei que você faz a sua correria, sabe? Você tem algumas pessoas assim... Com certeza você está entre os cinco caras assim que eu admiro bastante. Obrigado. E vejo a sua trajetória. Obrigado. E você admira mais o Amorim, que é meu amigo. Tô me entendendo. Não, eu admiro os dois. Vocês dois são pessoas que... Me dão uma moral, eu dei uma entrevista outro dia pro Amauri, que eu achei que ia ser, sei lá, 2 minutos, e eu não, fiquei meia é hora legal. Na televisão com ele. Eu só não fui no programa dele, um dia eu quero ir. Já ligo pra você. Ó, então Amauri, tá ele aqui, mudou, ó. Ele mudou, ele saiu da RedeTV, não sei pra onde ele vai, mas vai pra alguma coisa importante aí. Bom, voltando ao assunto, é o seguinte, eu queria que você contasse pra gente, tem muita coisa aqui pra mostrar, só que o meu produtor... Veio falar pra mim que ele foi num lugar que eu não sei se eu posso mostrar. Na verdade, a gente podia segurar a audiência pro segundo. Você pode falar o que... Ó, vamos fazer o seguinte, vamos falar... Então dá um start, o nome, então. Vamos dar o start. Tá, e só exatamente o que? Atenção, pessoal, vamos lá. Câmera 16B. Olha, peraí, música de sensualidade, valendo. O que que você vai pôr no ar? Se você quiser saber o que é o Ping Pong Show... Você vai ter que ficar até o final, porque eu vou contar em detalhes aqui. Em detalhes, okay. Amauri. De novo. Aí depois... corta tudo, corta. Ok, pessoal, tô indo embora. Ai, você tá me tirando. Você é pegadinha. Sacanagem. Ah, mas fala aqui, é isso aí. Se você quiser ficar até o final, você vai saber em detalhes como é o tal do Ping Pong Show. Só uma palavra. Qual é o assunto, tema... É sensual, né? Sexo. Tá dentro de sexo, mas ao mesmo tempo está dentro de uma das maiores tradições de um povo. Nossa. Posso falar de que país é? Não? Pode falar. Tailândia. Então, eu já sei o que é isso. Não acredito que você... Gente, do eu céu, fui, pelo amor de Deus, vai dar merda. Mas já avisei que vai dar merda isso. Bom, você pôs no ar? Eu não pus no ar, mas eu disse... Os meus comentários, mas essa série ainda não foi ainda tá pra televisão e vai só o ano que vem, então com exclusividade... Então, combinado, porque isso aqui vai dar merda, mas tudo bem. Bom, vamos falar o seguinte, como é que você criou esse programa, esse quadro de viagem? Dá um resuminho rápido pra gente entender. Eu sou o Rodrigo Ruas e está começando mais um Viagens ao Redor do Mundo, hoje em uma cidade cosmopolita, Art Nouveau, muito bem centralizada aqui na Europa, pois daqui, em menos de 2 horas, é possível chegar em 3, 4 países. Otávio, eu com 17 anos eu fui para os Estados Unidos e fui estudar nos Estados Unidos. E
não tinha condições nenhumas, porque meus pais eram pessoas, eu venho de uma família simples, tapeceiros, e eu queria muito fazer high school. Tem os primos, toda a família tem um primo rico, né? Que a família parte rica. High school, você foi morar onde? E os meus primos iam pro interior e eles comentavam comigo, pô, eu fiz high school, eu falei, pô, que é isso, né? Aí, até brinco, assim, que uma vez eu fui pedir pra minha mãe, eu quero fazer high school. Minha mãe, cu de quem? Cu de... Mas você não tinha condições. Aí tinha um cara que devia pro meu pai há muitos anos. E eu pedindo pra minha mãe. E aí, minha mãe me levou junto com ela pra cobrar esse cara. Falou, ó, você deve o meu marido, tem anos. Tem dinheiro? Você vai pagar o meu marido fazendo meu filho estudar nos Estados Unidos. E ele pagou? E ele pagou. Ele pagou em 10 vezes. Quando você tinha? Eu tinha 17. Aí você aprendeu inglês lá? Aprendi inglês lá. Fiz um ano de high school, que é o colegial, o senior year, que é o último ano lá que você tem o prom party e tal. Tá. Agora, essas imagens que você colocou no meu programa, foi você estreou onde? Você colocou no... Isso tem 17 anos. Eu tinha 23 anos. Porque estreou aonde isso? 23 para 24. Eu estreiei na TV Climatempo. Climatempo? É uma TV fechada, mas... Agora, clima, do Climatempo, né? Hoje ele está no SBT Sat, é isso? Não, eu estou na Globosat. Não, eu não posso falar da Globo. Muda, você está no SBT Sat. Nada contra a Globosat, mas enfim. E no streaming, no SBT Play? E tem um canal YouTube, tem 1,5 milhão de visualizações, é isso? Por mês. Não? Cara, que loucura, né? Bom, seguinte, eu vou colocar agora uns trechos de algumas coisas pequenas. Se você quer escolher alguma coisa especial, você me comenta, porque você que sabe, né? Bom, o pessoal já tá esperando o Ping Pong Show pro final, você vai me lembrar disso. E no final desse primeiro bloco, viu, gente? Não vou esperar não, né? Vamos lá, tá aqui, não tá? Ah, você já tem aqui? Ah, tá na fichinha aqui, não. Deixa eu ver aqui. Ai, cacete. Ih, eu lembro disso. Eu esqueci que tinha uma relação aqui. Você não escolhe, não, porque ele escolhe as bonitinhas, a gente escolhe aquelas que ele... Bom, você foi preso na Índia? Eu fui preso na Índia. Posso mostrar? Pode mostrar. Você gravou sendo preso? Eu não sendo preso, mas as imagens da Índia vocês terão. Então, dá uma olhadinha só. A Índia, que na verdade é a avó dele, ou tua mãe, não. É minha mãe? É a minha mãe. Dá uma olhada na Índia. Dá uma olhada. A partir de agora, você acompanha um pouco da história da Índia através de suas tradições. Namastê! Agora é o seguinte, as imagens são legais. Agora, por que você foi preso? Aonde? Eu não entendi. Foi uma situação bem constrangedora, porque eu fui a convite do Ministério de Turismo da Índia, então, um órgão oficial. Então, tudo aconteceu através de órgãos oficiais. E eu fui para lá. E a minha produção esqueceu de colocar a carteirinha minha de vacinação contra isso, a febre amarela. Quando eu fui para a Índia, eu tinha isso. E ninguém da minha produção tinha essa carteirinha. E aí foi todo mundo barrado, falaram, olha, ou vocês tomam de novo a vacina. Eu falei, não, mas eu já tenho a vacina. Ou vocês vão ser detidos para um hospital de quarentena para tomar a vacina e depois de sete dias você pode sair. Nossa, que nhaca, velho. Foi. E aí? Aí você ficou, alguém foi buscar? Na verdade, assim, hoje eu posso falar, eu era talvez muito imaturo ali, talvez dizem que a Índia é um dos países mais corruptos do mundo. E a Índia, principalmente eu não sabia. Dentro do aeroporto existe uma máfiazinha lá. O cara queria o quê? Um agrado, um café. Aí eu fui pra Índia, fiquei num hotel que era de um rei lá, não sei como é que é aquilo. Aliás, maravilhoso aquilo, sensacional. E quando eu tava num carro específico, você vai pra estrada. Uhum. Se tem uma vaca no meio da estrada, os caras não tiram a vaca. Não. Né? E aí eu fui, tava escrito, quando eu fui fazer uma viagem, tinha um desenho na estrada de um elefante com uma. Eu falei pro motorista, que isso aqui? Você, isso aqui é um criador de elefante. Eu falei, vamos lá, não pode. Então, fui lá, peguei um elefante maravilhoso, que eu legal. Com a minha ex-mulher, a gente foi assim, ó, durante uma hora, numa vila, uma vila que tinha cento e poucas pessoas, e tinha lá um negócio na parede que era o, como é que chama lá, aquele personagem, Buda. O Buda. Pesquisa, moro, as notícias que você posta, hein? Buda, é verdade. Ou não, lá na Índia, eles são... Não sei o nome, mas enfim. Hindus, né? Então são vários. E tava na parede de ouro, de ouro que tinha 400 anos. Não sei como é que ninguém roubou aquilo, engraçado isso, né? Mas enfim, isso é uma coisa minha que... Era Mesquitur, que é uma escritura, é um problema de merda hoje. Ei, bosta de primeira qualidade, ó.
Seguinte, mais uma cena aqui. Tindra Tentação. Com vocês, comidas bem esquisitas e um encontro inesperado com um dos maiores cineastas do mundo, na China. Quem foi, rapaz? Resumindo, nome só. Você já ouviu falar de Tim Burton? Tim Burton, claro. Tim Burton, ele fez desde Alice no País das Maravilhas, Eduardo Mãos de Tesoura. Ele fez grandes clássicos e foi muito legal. Você falou com ele? Foi uma cena muito legal. A gente estava em Hong Kong, com a minha produção. Gravando? E aí a gente falou, cara, vamos tomar uma cerveja aí em algum lugar? E aí procuramos, achamos uma rua cheia de barzinhos e tal. Então eu falei, vamos tomar então uma lá na 7-Eleven. Tem 7-Eleven em Hong Kong também. Entrou quem tava lá, o cara? Não, aí no caminho ali da 7-Eleven, eu andando, chutei uma carteira. Nossa, no chão? No chão, uma carteira. E eu olhei e falei, nossa, cheio de dinheiro e tal. Tá louco. E eu vi que tinha um pegou nome... o dinheiro e falou, quem é o dono da carteira? Todo mundo faz isso, né? Já perdi carteira, me deram a carteira sem dinheiro. Vai. Aí, era uma menina canadense. E aí a gente começou, pegamos a cerveja ali na 7-Eleven e começamos a procurar. Não, encontramos, voltamos na 7-Eleven. Eu falei, bom, essa menina provavelmente vai perguntar na 7-Eleven, porque ela perdeu por aqui. Então, se ela perguntar, a carteira vai estar com a caixa. E aí, tinha um cara na fila que viu essa cena, eu devolvendo a carteira para a moça, e a moça falou, eu não vou pegar essa carteira, a caixa falando, eu não vou pegar, entrega para a polícia. Aí esse cara, ele grudou, que era o Tim Burton, grudou no meu braço, falou, cara, não entrega para a polícia, porque esses caras vão pegar esse dinheiro, com certeza. Nossa, procura na internet. Você viu que era o Tim Burton? Até então eu não sabia quem ele era. Não acredito, cara, que loucura. E aí, eu falei, fui pegar ali na fila, então tá, tinha umas duas pessoas na frente dele, eu peguei a minha cerveja, ele falou, me dá essa cerveja aqui que eu vou pagar. Ele pagou as minhas duas cervejas. Falei, não precisa, não, o que você tá fazendo é muito legal, de devolver a carteira e da aí, pessoa, não sei o quê. Como é que você achou que era ele? Aí, fomos lá pra fora, começamos a tomar uma, eu falei, a próxima é minha. E fui buscar outra cerveja, a próxima é dele. E ficaram a gente começou, ficamos trocando ideia e perguntando o que eu fazia. Eu mais falei do que ele falava, porque a gente é comunicador, fala pra caramba, né? E ele, ali, daqui a pouco chegam dois seguranças gigantes. Falaram, Tim, a gente tem que ir embora, não sei o quê. O pessoal tá na van esperando. E coincidentemente, quando a gente chegou naquela rua, tava acontecendo uma puta gravação com aquelas luzes que são umas bolas. Sabe? E ele tava gravando lá? E ele tava gravando. Acredito, lá. Não, cara. E eu só descobri que era ele, a hora que ele falou, me abraçou, assim, vou ficar com meus amigos brasileiros. Já tínhamos tomado umas, e você gravou, né? Depois? Não, ele você foi não gravou? Embora, não. Ah, eu achei que era a cena, não, pô. Não tenho essa cena. Mas se fosse o Otávio Burton, falaria uma entrevista. Dá uma olhadinha só nessa matéria, então, vamos nessa. Frente à entrada do Big Buddha, o lugar é muito bonito, hein? Ele tem 34 metros de altura e 250 toneladas de bronze. E ele é o maior Buda sentado ao ar livre do mundo. Nós estamos, então, na Ladies Market, que é a maior feira de rua aqui de Hong Kong. Tindra Tentação, gente, adoro. Eu não fui pra China, mas meu sonho é pra China. Sabe que a China é um dos países mais modernos hoje, do mundo. Cara, numa rua qualquer você vê, de verdade, 5, 6 Ferraris, Porsche lá, igual o Gol Bolinha aqui. Você tá sabendo qual carro que eu tenho? Não. Olha essas imagens aí, ó. Esse é um carro chamado BYD. Ah, BYD. Que é eletricamente 100%. Eu achava que carro elétrico era manhaca. Eu estou apaixonado. Parabéns, meu querido amigo Cláudio Darujo. Aliás, tá vendo o site aqui? Ó, isso aqui é para informação. Se você quiser ter um carro que nem o meu, e eu tenho outro, esse é um pouquinho mais caro, mas tem um carro de 100 e poucos mil reais, 120, sei lá quanto que é. Então, aqui, ó, pode entrar em contato. BYD, Cláudio Darujo, parabéns. Então é o seguinte, vou dar um curto e grosso para você. Eu falo o país, você fala rapidamente aqui. Não é? Beleza. Um minuto. Singapura. Singapura. Eu indicaria o Marina Bay Sands, que é uma das obras mais incríveis do planeta. Você tem vista para toda a Marina Bay. Tem uma piscina lá no topo, que é a piscina mais linda que um turista pode visitar. Você nadou, né?
Nadei, fiquei hospedado lá. Eu estive na Singapura 10 anos atrás, visitei o Marina Bay Sands, falei, um dia eu vou me hospedar aqui. Você ficou lá? E voltei agora, quanto, me hospedei lá. Quanto tá a diária lá? R$5.000 a diária. Se fosse que ia entrar. Mentira! Ó, outra aqui, Indonésia. Isso é legal. Indonésia eu não fui, mas é legal. Sensacional. Um dos países mais lindos, muito verde. Inclusive, existem hospedagens de grande experiência. Não é baratinho, não. Um hotel que a gente ficou lá foi o Ulaman, que tá na faixa de uns R$2.500 a diária, mas super vale a pena. Gente, é muito um legal, lugar, assim, né? Que você fica imerso lá não tem na muito, floresta. Não tem muito assalto, não, né? Zero. Bom, outro país, que é um amigo teu com as filhas, né? O Felipe com as filhas, né? Filipinas, não, filhas, não. São Philips. Filipinas. Não tá legal. Me fala de Filipinas, como é que foi lá? Filipinas me surpreendeu muito, porque eu não criei tanta expectativa, mas quando cheguei, você já viu aquelas imagens de Maldivas, por exemplo? Eu já fui lá. Né? Maldivas é lindo, eu também passei lua de mel lá e tal. Mas quando eu cheguei nas Maldivas, qualquer praiazinha mequetrefe, é uma Maldivas que você tem. Nossa, e é muito barato. Então, o nosso dinheiro vale muito nas Filipinas, tanto para passeio, gastronomia e hotelaria. Você consegue ficar em ótimos hotéis gastando, investindo legal. $200 a $300, um hotel 5 estrelas, fantástico. E eu vou falar mais um país aqui, rapidamente, para finalizar, que é o Dipão. Japão é um dos países mais limpos, tecnológicos, um povo muito educado e de muita cultura. Maravilha. E, então, os templos gente, são fantásticos. Essas imagens, eu ia perder assim 10 programas aqui, mas ó, continuando aqui, seguinte, Aurora Boreal, você foi lá? Fui. Eu aconselho para quem tiver o sonho de conhecer a Aurora Boreal pela primeira vez, porque ela existe em vários lugares no planeta, ela acontece sempre acima do Círculo Polar Ártico, que é é uma linha imaginária do nosso globo. Eu aconselho que vá para a Noruega. Eu vi em Tromsø. Um dos conselhos que eu dou para a Noruega é porque é um dos lugares mais quentes para se ver, menos frios para se ver a Aurora Boreal. Em outros, é muito frio. Que é um coisa, frio né? Que, assim, já na Noruega você consegue ver a Aurora Boreal. E tem gente que vai ver a Aurora Boreal e não aparece, né? E, claro, não é certeza de ver. Bang jump, essas imagens que estão vendo aí, muito maravilhoso, é o maior bang jump do... Não, o teu... Foi o primeiro bang jump do mundo, porque eu quis ir na raiz, então eu fui lá para Nova Zelândia, onde surgiu essa modalidade. É o maior do mundo? Primeiro do mundo. Ah, não é o maior? Não, é o primeiro. Inclusive, esse primeiro, você tem o elástico e o cara te pergunta assim, foi uma das coisas mais desafiadoras que eu fiz na minha vida. Você soltou mesmo? Porque eu morro de medo de altura. Mas não voltou cagado? Eu voltei quase cagado. O que eu tô fazendo aqui? Eu juro que eu não tenho coragem. Eu já saltava de paraquedas, mergulhava. Hoje eu não sei por quê. Sabe como é que foi? Ah. O cara me perguntou assim, Rodrigo, como é que você quer? Porque passava um rio, uma correnteza bem forte. Ele quer falou, bater a cabeça você lá? Você quer molhar ou você quer seco? Eu falei, meu amigo, fala o seguinte, vê o mais porra louca que tiver. Você tá porque brincando. Eu nunca mais vou fazer isso aqui de novo. Então já vê bateu logo que afunda. Entrou na cabeça? Aí você afunda metade do corpo, nossa, você sai todo molhado. Meu, pelo amor de Deus. Essas imagens que vocês estão vendo, tem 500 metros de distância, 500 metros. Você acha que ele fez alguma maior? Não fez, né? Você fez o quê? Uma de 20 metros, 30? Qual a tirolesa que você fez? A maior tirolesa do mundo fica em Ras Al Khaimah. Eu tô falando, é mais de 500 metros? A mais. A produção vai ter que me ajudar, mas eu não tenho certeza. Eu acho que mais de 2 quilômetros, se eu não me engano. Você tá de brincadeira. A gente tá vendo as imagens aí, né? Olha só. Olha, gente, que loucura, que delícia, olha que coisa, sabe, gente, é um negócio maluco. Você não ficou, não tem que ficar com medo, né? A tirolesa, ela é mais leve, é mais né? leve, é verdade. Ela consegue, a tirolesa, você consegue curtir mais. E agora o seguinte, tem aqui também o tubarão, que eu já mergulhei com o tubarão, quase me mordeu, mas você também mergulhou com o tubarão? Fiz. Mas quem que gravava as imagens, só por curiosidade? Não, aí é GoPro. GoPro de água, e né? Quando eu ia com equipe de mergulho, um dos mergulhadores me gravava. Então, entendi. Mais ou menos isso. Agora, vou te dizer uma pergunta aqui, a gente vai colocar no ar, eu ia colocar agora, mas aquela, sexualmente falando... É daqui a pouquinho. Portanto, eu deixei mais pra tarde, pra que você de casa, que tem suas crianças vendo o programa, tem criança que vê, né? Ela falou que conhece o programa por quê?
Minha avó assiste. Então, põe uma criança pra dormir, porque daqui a pouquinho música de suspense. Ping Pong Show pra vocês, exclusivo, ping, hein? É Ping Pong Show Peta ou não? Essa hora pode falar merda, porque... Ainda bem, eu só não fui tirado do... Eu só não fui tirado do ar porque o titio Silvio Santos está dormindo. Então, esse dia que ele vê o programa, ele, ó, dá uma porrada aqui. Então, daqui a pouquinho com vocês, Choupeta, a gente volta já já. O programa de hoje não é na Rússia, não é no Japão, muito menos na Suíça. Pois é, pessoal, continuamos com nossa Operação Mesquita e essas imagens que vocês viram são imagens de um global. Na verdade, né, você já está no Globosat, já, no programa? Desde o primeiro mês de pandemia, verdade, em março. Ele trabalhar no Globo, do SPT também é bom, ele tem um salário de R$650 mil, que é muito bom para você, né? Você está feliz da vida. Está dando, porque a gente viaja muito, então acaba Falar em viajar investindo. Muito, este menino aqui, que eu conheço há mais de 20 anos, tem dois hotéis em Campos do Jordão, é isso mesmo? Na verdade, eu estou construindo o segundo, né? Tá vendo? Eu não tenho porra nenhuma. Que mercadoria. Mano, o cara é mais rico que eu. Mais rico não, não sou rico, sou um cara normal. Sou rica! Posso fazer um convite para sua audiência? Para fazer o quê? Um convite para ir lá pro hotel? Fechado. Pô, mas me dá um desconto. Não, você é meu convidado. Você tá doido? Você é meu convidado de honra. Então você que tá aí assistindo o programa é meu convidado para conhecer o Chalés Naturale. O site é chalésnaturale.com.br e são os chalés mais românticos da cidade. É um quartinho gostoso? São 15 chalés de 80 metros quadrados cada, todos com hidromassagem, com uma vista linda para as montanhas. É para casal ou para família? Tanto foi. É para casal, proibido. Crianças Sério? Abaixo de 14 anos não de idade. Não sabia, velho. Então, pros aí casais tem um botão que se aperta, um botão, aí fica aquelas luzes, entendeu? Aí tem um monte de coisa lá, vou dizer pra você, enfim. Mas deixa a conta. Não, mas eu vou lá o dia. Brincadeiras à tem parte. Tem ele ponto lá perto também, não? Tem ele ponto lá perto e a gente tá a 10 minutos da cidade. Então quanto dá pra você curtir a natureza, a imensidão. E você mora lá, né? Eu mudei pra Campos em função do hotel. Que loucura, eu queria ter essa vida que você tem, mas enfim. Ou você admira uma pessoa ou você inveja. Seguinte, agora vai dar merda. Eu estou sentindo uma treta. Música de suspense. Dá um resumo, não põe imagem. Dá um resumo. O que nós vamos mostrar agora? Avisa lá o SBT para ver se não vai dar problema. É polêmico por quê? Eu fui para Tailândia várias vezes e eu sempre tive curiosidade do tal do Ping Pong Show. E eu... O nome é esse mesmo? É esse mesmo, é muito famoso. O que é o Ping Pong Show? Bom... Dá um resumo, hein, porque o pessoal quer ver mais, quer nem me ver falar, nem então, você. Então vamos lá, vamos resumir. As tailandesas utilizam da pepeca... É o quê? A força da pepeca para soltar as bolinhas de pingue-pongue. Eu não sabia. Como é que eu vou pôr isso no ar? Como é que eu já vi? Pelo amor de Deus, velho. Para tudo aí. Você tá falando sério? Eu tô falando sério. Elas, com a vagina, elas absorvem o... Pega a bolinha. Que bolinha? De ping-pong. Ah, pensei que eram duas bolinhas. Não. Pega a bolinha de ping-pong e puxa. É, não, elas soltam, na verdade. Soltam e com força. Na verdade, eu achei que uma jogava com a outra. Ah. Aí eu falei, vou lá ver o ping-pong show. É um show o quê? Uma mulher jogando a bolinha pra outra, mas não é. Vou te contar a experiência. Posso contar a experiência? Conta. Eu não sei se eu vou pôr no ar, mas enfim. Eu fui e Anne, minha esposa, pra assistir o tal do Ping Pong Show. E, pô, tem uma arquibancada e tal. Você vê que é uma coisa meio... bem pequeno, né? Um espaço pequeno pra umas 10, 15 pessoas. Você senta lá. A hora que eu entrei, Otávio, eles me deram uma bexiga e deram uma bexiga pra Anne também. E bexiga ficou vazia? Cheia. Eu falei, o que eu tô fazendo com essa bexiga? Você tava gravando? Não tava gravando. Então como é que eu vou pôr as imagens? Quem que fez as imagens? Aí, meu amigo, aí a pessoa vai ter que imaginar isso na cabeça, porque não dá pra gravar uma coisa dessa. Mas tem imagem disso? Tem imagem no Google? Tem imagem do lugar, da rua. Mas a imagem dessa cena não existe. Não existe porque... Ah, então não podemos pôr no ar, né? Nem em X vídeo você vai encontrar essas imagens. Então conta a história. É bem simples. Nós chegamos lá, cada um segurando um balão na mão. Eu falei, o que é esse balão? Ela senta ali. E aí eu falei, meu Deus do céu, vou fazer a pose aqui, pode? Pode fazer, claro. Aí a gente com dois balões na mão, veio uma mulher numa maca,
veio com uma... como é que chama? Um dardo daquele... zarabatana. Ah, que assunto. Estourou o meu balão e o Dani. Como que ela estourou? Com a força da... Peraí. Ela colocou um... Uma sarabatana aqui. Uma sarabatana? Não, o que é sarabatana? Aqui é do índio. Eu pensei que era apelido do sarabatana, peraí. Então ela tem um sarabatana, põe na vagina. Isso. E assopra. E assoprou pela pepeca. O balão, estourou meu balão. Critique, eu falei, meu Deus do céu. Como é que pode fazer isso? Começou assim. Aí, depois disso, quando a gente entrou, depois do balão, entregaram duas raquetes. Pra mim, uma pra mim e uma pra Ana. Eu falei, porra, não, eu vou pegar essa raquete. Fazer você o tá que com a raquete? Vou fazer o que com isso? E beleza, e a raquete lá. Daqui a pouco... Mas ela fica no palco ou numa mesa? Ela fica no palco e a gente lá na arquibancada. Aí ela chama, né, você pra subir. Não. Ah, não? Do palco, ela do foi palco lá. Ela joga? Mirou numa maca, uma mulher mirou ela numa maca e ela foi lá e tuf, estourou meu balão do palco. E a bolinha? Aí... Bolinha A bolinha de ping-pong, você vai ver a história. Peraí. Eu vou dizer isso. Ela não pôs dentro da vagina. Claro. E assoprou a bolinha pra fora. Exatamente. E o mais louco de tudo, antes disso, ela pega cigarro e fuma o cigarro com a vagina. É uma loucura. O charuto loucura. Também? É, tipo um charutão, você vê saindo assim, fumando. As virgens colocam o cigarro. Quem não é virgem, põe o charuto. Piada de mercador. Eu não gostei. Aí, pra encerrar o ping-pong show que eu esperei tanto, que eu falei, pô, será que elas vão jogar ping-pong? Daqui a pouco. Começa a voar bolinha de ping-pong, umas quatro mulheres, soltou, parecia uma guerra. Pá, pá, e a gente só... Daqui a pouco, uma dessas bolinhas, elas são melecadas de lubrificante. Ah, pra bolinha sair. Pra bolinha sair. Daqui a pouco, ela bate na perna da minha esposa. Pá, Anne, pega essa raquete agora! Aí eu peguei a raquete. E aí? E comecei a raquetar as bolinhas. Ah, que vinha em cima de você? Pra isso que servia a raquete. Cara, que pra você se defender. Rapaz, mas quantas bolinhas colocaram na vagina? É uma parada e a outra rodando. Ah, ia colocando? E três. Então era pá, pá. E com força, era com violência. Isso existe há muitos anos, não? Existe há muitos anos da cultura tailandesa. É. Isso faz parte até do imaginário do tailandês. A gente não tem imagens, mas se você for para... Qual a cidade que é lá? Para Tailândia, para Bangkok. Bangkok. Fica na rua Cowboy Street. Cowboy Street. Cowboy Street. Marca aí, vamos fazer uma matéria lá? Vamos fazer Fiz uma reportagem lá, vou. Mas eu fiz na rua. A rua tem imagens da rua e tal. Ah, mas obviamente. Essa que a gente tá vendo agora? Essa daí. Ah, você não foi lá. Você não sabia disso ou você não quis gravar? Não podia gravar? Não podia, porque existem muitas moças trabalhando ali na noite, clientes também. Mas, né? Desculpa a pergunta, nada contra as prostitutas, pelo amor de Deus, porque eu respeito todo mundo numa boa. Mas eram garotas de programa? Sim, todas garotas de programa. Garotas de programa. Mas ficou, olha, pra você ter uma noção, dentro desse show, estava eu, Yane, minha esposa, mas tinham casais, pessoas turistas que claro, têm essa que curiosidade, vendo, né? Então, eu queria avisar que meu apelido vai ser Raquete. Eu quero ser uma raquete para jogar essas bolinhas para qualquer canto. Mas enfim, gente, valeu, né? Eu vou dizer para vocês uma coisa. Eu também nesse avião, eu vou pegar esse avião. Vendo se esse avião tá indo lá para... Para finalizar... Finaliza aí. Ping-pong show, essas mulheres pegaram garrafas de espumante e abriram assim, ó, pá, e soltava na plateia. Então a gente ficava lá, ah, meu Deus! Pai, não entendi. Pega uma garrafa de espumante? De espumante, fechada, tirava só aquele lacre e abria... Com a pepeca? Com a força, como se a pepeca segurasse a rolha e elas abrissem assim. Mas se você, por acaso, se você for alguém conhecido e quiser, dá uma dica aqui que você me deu essa dica para fazer. Se você, por acaso, ou qualquer pessoa quiser amputar o pênis, então você vai lá, você vai fazer amor, ela corta o quê? Ou a força que deve ter ali é brincadeira. Não, é brincadeira. Cara, que loucura. É brincadeira. Enfim. A Tailândia, na verdade, é o maior centro hoje... De sexual? Não, de pessoas que vão lá para cortar mesmo o bilau. Só de brincadeira? Não, mesmo? Pode. Existe um turismo mundial que vai para a Tailândia para tirar. Não ali com a pepeca, né? Mas é verdade. Não, legal. Vem aqui. Não, porque tem um amigo meu que... Ele tá interessado aqui. Agacha aqui. Você gostaria de
fazer essa operação? Não sei. Não, não, tá tudo certo. Tá tudo certo, então vaza, vaza lá. Tá pago, pô. Bom, gente, eu quero dizer pra vocês uma coisa. Brincadeiras à parte, eu tenho esse bom humor e eu brinco muito, mas respeito todo mundo, porque, abre aspas, todos, aliás, é constitucional isso, todos somos iguais perante a lei, sem distinção de sexo, cor, raça ou credo. Ponto final. Vocês ficam me vendo falar disso aqui, mas o Otávio me pediu as coisas mais bizarras. Aí no meu programa a gente mostra lá. Não, você não gravou, queria que você gravasse isso. Mas vamos junto lá, vamos viajar de novo. Vamos viajar junto? Bom, queridão, um abração pra você, sucesso. Gente, então tá aí a dica pra vocês. No seu programa tá no SBSat, não, no Globosat, o que mais? No Globosat, Globoplay, né? Globoplay. E no Modo Viagem. Modo Viagem. Quem quiser me acompanhar online, é só digitar Rodrigo Ruas no Google, que você vai me ter lá no YouTube. Maravilha. E também no Instagram. No Instagram é a plataforma que eu mais utilizo. Tá, pessoal, um beijo pra vocês. Foi muito bom ficar no SBT durante os 10 anos. Porque acho que se não tiver programa amanhã, que eu fui demitido. Mas tô brincando. Beijo. Fica com Deus. Tchau, querido. Obrigado. Obrigado pelo convite, vamos meu amigo. Nessa.